A arte feita nos muros, recriada nas telas. Que não interessa o tamanho que vai sobrar de parede para pintar, entendeu? Isso aí me faz pintar em qualquer superfície. Conheça o trabalho do artista pelotense Piro Moraes em um estilo próprio de grafite, o expressionismo. No Histórias do Sul, nesta sexta, 8:30 da noite.